15 anos de idade, me apaixonei por esse som. Sem saber que em mim despertaria a grandeza de um dom. O dom é uma missão, mas eu não fazia nem ideia que um dia minha canção tocaria para essa plateia. Não mudei o que eu era e nem tenho pretensão, só tenho um propósito dentro do meu coração: levar minha mensagem, por mais singela que seja, empunhando a viola caipira que é a bandeira sertaneja. Com alegria e sentimento, falando do sertão e do amor, com a graça e proteção divina, esse show começa e termina com viola e cantador.